Lembra que eu sou o estourado da internet, digital influente, o maior aqui de Teresina. Você não vai perder tempo, vamos logo para aqueles lugares que você sabe que agora eu posso te dar uma boa vida. Me acompanha, vamos dar uma volta logo de carro. Você vai ver o que é luxo. Ah, eu tô indo aí, meu amigo, agora. Eu tô indo levar a casa ali pra passear. Oxe, vai quebrar a maçaneta do carro aqui, minha filha. Bora. Ai, esse É, carro disse aqui, ali. é. Mas eu se dei, né? Bora, minha filha.